Olha só pra esse lugar. Sempre pensamos que só tinha sobrado a gente. Bem-vindo a Netuno, portador da luz. Espero que achemos algo em comum. Ou pelo menos inimigos em comum. Kalos está pronto para dizimar a cidade. Você estará ao meu lado, defendendo Neumona e seu povo. Ah, é você, meu pequeno guardião dos diamantes. É muito gentil da sua parte vir nos entregar. Os guardiões escolhidos pelo viajante conseguem fazer? Não pode escapar do seu destino trágico. Aceite seu fim.